Ah, mas depois você chamou mesmo, porra, chegar e fiz uma merda aqui. Já, Elvis. Ai, chega de brincadeira. É isso aí, galera. Estamos aí gravando aí para fazer um teste aí no novo. É a nova versão aí, né? Do... Calma aí, universo. Do ATS. A buzina não, não tá pegando mais. Já era. Já era pra marketing. Cara braba. E não pega, miséria. Vamos meter por cima. Ó, gostei da buzina do cara, né? Calma, meu filho. Calma que nós já vai tirar daqui. Nossa, mandaram pra de noite? Olá, vamos turbinar esse caminhão. Não, não vamos turbinar nada, não é o caminhão, é o carro. Ah, vai dar uma arrumada nele pra voltar a dar uns pau, né? Vamos lá. Vai ter uns 500 erros aí no console.
Tá, vamos botar 9 horas aqui. Piazada, é o seguinte, como eu tô liberando outro vídeo ali do ETS, então estamos na atualização 44, não quer dizer que nós não vai dar suporte para 1.43, vai também, mas já estamos caprichando aí na 1.44 com as novidades do modo Sunset. Uma das coisas, como vocês podem ver, é o brilho dos carros, a cor. Tá agora parecendo um GTA, né? Remasterizado lá. Tá bem mais bonito, bem mais realista, tá? O mundo tá bem bacana mesmo. E tudo isso graças à ajuda aí do gráfico da Engine da Unity. Só que, como eu falei no outro vídeo do ETS, para quem não viu, tá? Essa Engine ela vai ser colocada através do recheio. Vai ser como um preset, né? Mas ela tem que ser usado o recheio que a gente manda, porque senão não vai funcionar, tá? E vai ficar legal aí com o modo gráfico aí Sunset, ele vai dar um grau a mais, tá? Não é que o modo que eu tô aqui, ele tá com o banner do 7.0, mas ele já tá na 7.1 já, tá? Teve umas melhorias gráficas, já tá tendo melhoria no som, atualizações e várias outras coisas aí que a gente tá trabalhando. Estamos trabalhando no ATS e no ETS ao mesmo tempo. Um pouquinho aqui, um pouquinho ali. Sobre a Unity, sempre me pergunto, o que é esse? É um recheio, é um preset, o que é? Tá, é como se fosse um recheio. Só que assim, a gente pegou, e como não tem como colocar direto no jogo, porque o jogo já fica assim, não precisa mexer em nada, tem que ser instalado lá pelo recheio, tá? Então a gente vai mandar um recheio especial que já vai prontinho, você só vai pegar, instalar ele, apontar para a pasta do jogo, se não tiver... Eu vou estar deixando na C como principal, tá? Mas vamos supor que você instalou Steam na D, você só vai mudar a primeira letra lá. Eu vou estar explicando isso aí no dia que eu liberar. Vou estar fazendo um vídeo de como instalar. Vai instalar lá e um abraço, meu amigo. Vai abrir o jogo aí com o 7.1 da Sunset e ser feliz. O brilho aí não é só no carro aqui não. Se vocês pegarem um caminhão mod aí que tem uma pintura bonita, vai ficar bonitão também, tá? Tudo aqui ficou com uma cor mais ressaltada, mas... Como é que a gente vai dizer assim, mais realista, né? E ficou uma maravilha, tá? O meu vídeo do carro nem é tão bom assim. Esse carro aqui, ele é da 1.43, tá funcionando aqui ainda. Mas não fica bem legal ainda, né? Cadê a BR? Aqui tá a BR, mas que ele dá um goelo aí na máquina. Ô tiozinho, não estraga que eu acabei de arrumar ali, tiozinho. Porra! Ó, o mototaxista querendo passar já. Estamos mexendo aí na física, na física também, tá? Isso aqui eu não mexi ainda, tá com a física ruim. Como é que eu vou explicar pra vocês? A física do jogo do ETS agora na 1.44 ela mudou, tá? Foi aprimorada aí, foi deixado bem uma... Fica bem bangalona mesmo. Então com o modo Sunset tá ficando ruim aí pra jogar na 1.44. Vocês já devem ter percebido aí que a física tá bem... Bem desregulada, vamos dizer assim, mais forte. Vou subir um pouco para não pegar tanto barulho aqui. Então, o que nós estamos fazendo aí? Na 1.44 nós estamos fazendo atualização da física, estamos fazendo atualização do gráfico, estamos injetando a Engine da Unity, tá? Que vai ser pelo recheio, tá? Vai precisar usar? Gente, a melhoria, meu, pra mim é de 100%, tá? É uma coisa que eu queria fazer dentro do mod, mas não dá, tá? A SS impossibilita de a gente conseguir botar essa engine lá dentro já, né? Então o jeito que eu tive foi fazer como é que eu vou dizer assim, arrumar outro meio, né? E nesse outro meio, qual o melhor meio de se você botar um gráfico que não dá pra botar no game?
através do recheio. Ah, mas vai dar para usar online, filho? Ah, normal, tá. Você vai poder aí fazer seu comboio aí, viajar normalmente aí com seus amigos que tiver o Sunset, sem problema nenhum. Isso aí dá ban em outros games, tá? É, essa game nossa aqui eu não sei, então eu não testei em outros jogos, mas acho que vai pegar até GTA e outros jogos aí, vai pegar, tá? Fica daquele jeito, né? Cada um testa no que quiser. Eu tô fazendo com o ETS, tá? Baseado no Sunset, nas melhorias. Mas como vocês podem ver, dá uma melhoria gráfica bem bacana, tá? Aqui é deserto, né? Não tem muito o que se ver, mas... Como é que eu vou dizer assim? As plantas, já dá pra ver que elas ficam bem realistas mesmo, ó. Não fica aquelas folhas muito ruins, muito bom. Fica uma coisa mais realista do jogo, ó. Movimentação fica muito detalhista mesmo, fica muito legal. Me pergunto sempre de FPS, ó. Meu FPS tá sendo gravado aqui em cima no cantinho da tela. Deixa eu achar um lugar escuro aqui, olha. 25 FPS por ATS. Quando eu tô correndo, pega uns 15. Tá, mas minha placa é vagabunda, tá? Placa bem ruim mesmo. Uma RX560D 4GB. Isso é placa de entrada, é placa pra você rodar um Photoshop. O cara que vem reclamar às vezes aí tem que ter uma placa boa, tá? Pra vir reclamar. Não adianta ter uma placa de entrada e vir reclamar do modo gráfico. Lógico que pesa, né? Lógico que dá uma diferença. Tudo muda, tudo o jogo fica mudado. Olha essas nuvens, como fica bonito com esse novo sistema da Unity. É as nuvens nossas, só que modificada, né? Tem umas atualizações, mas olha isso, cara. Fica muito real. Fica muito detalhista mesmo a imagem. Tudo. Tá show de bola. Só falta a gente acabar para mandar para vocês aí, tá? Avisando aí que a próxima versão vai sair e vai ter que usar lá o ativador. Muitos me perguntam sobre isso aqui. Isso aqui é fim de mapa, tá, pessoal? Isso aqui não tem detalhe aqui, não é erro de gráfico, nada. Pode ver que aqui é só uma paleta para tampar. Isso aqui é um lugar que... Como é que você vê? Como a gente tem uma câmera modificada para você poder usar a câmera zero, pra você poder afastar a câmera, aproximar, né? Câmera 2, ela é mais alta, né, com drone, que a gente fala. Por isso que vocês veem ali, quando você tá andando, você vai estar aqui na pista. Você não vai ver lá o que tem ali atrás da pista, você não cobre tudo. Senão o peso do jogo ia ficar bem mais pesado, né. Se fazer detalhista demais, aí o jogo fica pesado. Isso aqui é coisa que você não vê aqui na pista, então, você não dá a mínima bola, um barranco, hein. Então, pra quem não sabe, ou tá começando no ETS, esse buraco aqui é normal, tá, pessoal. Isso aqui é fim de mapa que a gente chama, tá? Perdi até meu carro aqui já, tanto zanzai aqui, ó. Caminhão dos galhos passando lá, tá aqui, ó. Então é isso aí, pesado. Eu tava só gravando pra trazer aqui, vai ter o outro vídeo também do ETS aí, no modo de chuva, tá? Pra vocês darem uma olhadinha, mas eu não sei, aqui eu gravei em 2K, tá? Lá eu não sei, por isso que eu tô com o FPS lá no chão, lá, né? Meu FPS tá entre 20, 30, 15, 10... Porque tá muito alto, né? Gravação em 2K é complicado, tá? Lá no outro eu gravei em 1600x900, nem chegou a 1080p no jogo, né? E ficou muito bom. Aqui eu já coloquei bem mais alto aqui a resolução para poder trazer para vocês aí um pouco dessa melhoria, né? Desse esquema aqui, ó. E tá muito bonito mesmo, tá? Vai ficar aqui, ó. Quem joga aqui no ATS vai parecer que tá jogando GTA, tá? Não vai mais ser que nem jogando ETS lá com aquela imagem feita. Vai parecer que ela tá muito parecida com o GTA. Ó. Parece que eu tô no GTA até. A imagem ficou muito top. Top mesmo. Tá? Então isso aí que eu queria trazer pra vocês, tá? Na 1.44, tá? O Sunset 7.1 vai funcionar na 1.43, na 1.44. Pra pessoal poder vim mudando aos poucos, né? Porque nós estamos na versão beta da 1.44, também todo mundo vai querer jogar aqui, né? Então é isso aí, pesado. Assim que eu tiver mais informações do dia que será liberado, eu venho fazendo vídeo. Vou fazendo, vou arrumando, quando está na beta, pra gente ver aí se vai ainda cair alguma textura, se alguma coisa vai modificar, né? Mas quanto isso, para vocês terem uma ideia aí do que a gente está preparando para vocês aqui, vai ficar muito filé. Principalmente quem joga em resolução alta, que tem uma placa aí fodida para aguentar FPS alto, né? Quem consegue manter 60 de FPS com o Sunset, vai conseguir aí manter aí o mesmo com a Engine lá, porque a Engine pesa 2.3 MB, tá?
MB, ela é tamanho de um disquete, tá? Quando você instala, ela é como se fosse um disquete rodando no computador. Então, o computador não vai nem sentir a diferença. Não vem dizer para mim que vai derrubar FPS, que não derruba, tá? É uma engine, tá? Não é nem um recheio. O recheio é usado só para ejetar a engine. Ele só aparece lá naquela tela que não dá para tirar, senão ele nem ia aparecer. Isso aí instalar lá e rodar, mas ele vai aparecer a tela no início ali, quando vocês iniciam, normal. Eu vou desativar aquelas telas para vocês entrar lá, tá? Mesmo que vocês entrarem, não consegui mexer em nada lá para não alterarem lá e vir reclamar que tá alguma coisa errada no gráfico. O gráfico já vai prontinho, não tem que mexer. Instalou a engine lá na pasta do jogo lá, que vai ser um X, prontinho para instalar. Vou ensinar como é que instala. Instalou aquilo ali, é só um abraço, só corre para abraço. Não mexe mais nada, instala o Sunset, ser feliz aí nesses gráficos top. Zera mesmo, tá? É, mais informações assim que eu tiver, eu venho trazendo para vocês, beleza? Como vocês podem ver aqui, ó, pode não parecer porque eu estou em gravação, né? Mas quando vocês instalarem, vocês vão ver a diferença aí. Vão notar o que é uma diferença gráfica. Valeu, grande abraço, vou ficando por aqui e até as próximas notícias.